E tem sete processos, 48.500, 53.71, 2011, 34. Pedido de reconsideração interposto pela Copel Distribuição S.A. em face da resolução homologatória 1296 de 2012, que homologou o resultado da terceira revisão tarifária periódica da recorrente. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Em 8 de junho de 2012, a SFF informou à SRE os valores da base de remuneração definitiva da Copel a serem considerados na terceira revisão tarifária periódica da distribuidora, contemplando ativo amortizado em serviço, a base de remuneração líquida, a taxa de depreciação média e a cota anual de depreciação. Para tanto, a SFF havia realizado fiscalização sobre o ativo amortizado em serviço e a base de remuneração da Copel, que resultaram na emissão de termos de notificação 30/2012, de 24 de fevereiro, e de número 215, de 22 de maio de 2012, dadas as não conformidades identificadas nesses processos. Em face da homologação do resultado da sua terceira revisão tarifária periódica por meio da resolução homologatória 1296/2012, a concessionária interpôs pedido de reconciliação, alegando, entre outros, que a falta de conhecimento sobre a aceitação ou não das manifestações produzidas nos citados processos punitivos tolhia sua possibilidade de produzir defesa consistente. Em 31 de julho de 2012, a SFF encaminhou para a Copel o relatório de acompanhamento da fiscalização relativo ao TN 30/2012. Esse relatório, ele sustenta, ele motiva lá porque foi e não foi acatada cada determinação. Em 28 de maio de 2013, a SFF informou à SRE que o pedido de reconsideração apresentado trata de itens que haviam sido analisados no âmbito do processo de fiscalização e parcialmente acatado com um incremento na base de remuneração, devendo permanecer inalterados os valores anteriormente informados. Em 18 de junho de 2013, a diretoria resolveu conhecer e dar provimento parcial ao pedido de reconciliação interposto pela Copel. No âmbito dessa decisão, foi concedida a oportunidade para a distribuidora apresentar informações adicionais relativas ao pleito associado com o recálculo de sua base de remuneração para posterior deliberação sobre o tema, as quais foram encaminhadas em 30 de setembro de 2013. Em 17 de junho de 2014, a SFF apresentou sua análise sobre os argumentos trazidos pela distribuidora. É o relatório, Procuradoria. Trata aqui de pedido de recálculo da base de remuneração da Copel, com efeitos na sua terceira revisão tarifária periódica, que foi objeto da resolução homologatória 1296 de 2012. Os pontos colocados pela recorrente aqui, em face à sua base de remuneração, são essencialmente técnicos, sem conteúdo jurídico, mas matéria de competência da ANEEL e dessa diretoria, de modo que a Procuradoria entende que a matéria está em condição de ser deliberada. As informações apresentadas pela Copel no âmbito da oportunidade de manifestação concedida pela diretoria podem ser resumidas em pedido de reconsideração das não conformidades 3, 5, 6, 9, 15, 16 e 17 do TN 30/2012 e recálculo do componente menor de acordo com as justificativas apresentadas para não conformidade 16 e recálculo do custo adicional de acordo com as justificativas apresentadas para a NC 17. As citadas não conformidades referem-se a... Aí, cada uma das não conformidades está detalhada e explicada do que se trata, né? Passa ao item 10. Ao analisar o pleito, a SFF concluiu pelo deferimento apenas dos pedidos associados a um item da não conformidade 3 e de outro relativo à não conformidade 5, os quais não impactam a apuração da base de remuneração. Para os demais pontos, a SFF concluiu por não acatar os argumentos da
distribuidora, conforme memorando 665/2004, também que concordo com a manifestação da SFF. Cabe destacar que o TN 30/2012 foi emitido no âmbito da fiscalização do ativo malusado em serviço, cujo reflexo na base de remuneração se dá por meio da definição dos percentuais de componente menor e custo adicional. Conforme a análise da SFF, apenas os dois últimos itens têm potencial de afetar o valor desses parâmetros. Assim, passo a analisar esses dois pontos, sendo que os demais deverão ser tratados no âmbito do processo de fiscalização. Ou seja, aí é um processo normal de fiscalização da competência da SFF que não repercute na base de remuneração. O primeiro ponto é com relação à não conformidade 16, que diz respeito às obras típicas de manutenção imobilizadas como investimento e obras com apropriação excessiva de componente menor. Durante a fiscalização do ativo imobilizado em serviço, a SFF identificou diversas obras com percentuais extremamente elevado de componentes menores, acima de 10.000%, né, em relação aos custos diretos. Ao analisar os 13 piores casos, a SFF concluiu que tais projetos não poderiam ser classificados como investimentos, uma vez que se tratavam de despesas operacionais de manutenção. Ademais, foram constatadas diversas obras com alocação excessiva de componentes menores, quando comparados com o equipamento principal instalado. Por exemplo, projetos com mais de 10 cruzetas por poste. A distribuidora argumentou que a utilização de uma amostra de apenas 13 obras não pode fundamentar a suposição de que registrou indevidamente materiais de manutenção em obras de investimentos. Afirmou ainda que, diante dessa constatação, no intuito de expurgar o que considerou abusivo, a fiscalização aplicou os critérios de corte para todas as 16 mil obras da distribuidora, resultando em glosa de aproximadamente 200 mil itens. A SFF esclareceu que não fundamentou as glosas de componente menor, tomando-se por base apenas as 13 obras citadas, mas sim que considerou o universo de todas as obras em sua análise. O relatório de fiscalização apontou apenas algum exemplo, os quais demonstram claramente que há obras com apropriação indevida de componentes menores. Desse modo, para a análise da razoabilidade das componentes menores apropriados nas obras, a SFF usou o mesmo critério aplicado para todas as demais concessionárias. Cabe esclarecer que o critério de corte utilizado pela fiscalização foram os apresentados na tabela a seguir. Aí, a tabela mostra, então, esses critérios que é usado como alegado aqui para todas as demais concessionárias, que no caso de cruzeta, máximo de 3 poste ou sem poste, pinos, aí tem cada um delas os parâmetros. A COPEL questionou os critérios de corte estabelecidos, uma vez que esses não encontrariam respaldo na regulação do setor elétrico. Nesse sentido, destacou, entre outros, que 1. Possui 26 padrões com mais de 3 cruzetas, que obra com cruzetas e sem poste é possível, por exemplo, nos casos de derivação de ramal, sendo inadequado vincular a instalação de cruzeta à instalação do equipamento principal, no caso poste. Que isoladores e pinos desconsiderados pela SFF, quando não havia poste, podem ser utilizados em cruzetas, que para raios desconsiderados pela SFF, quando não havia transformador, podem ser aplicados em proteção de redes e outros equipamentos, e que chaves fusíveis desconsiderados pela SFF, quando não havia transformador, podem ser usados para proteção e outros equipamentos. Sobre o tema, cabe destacar que, conforme o Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, componentes menores somente integram o custo da unidade de adição e retirada, o AR, quando adicionados em conjunto com estas. Não há regramento para que componente menor
isoladamente possa ser registrado ou ter reflexo no ativo imobilizado em serviço, devendo ser, portanto, conforme adotado pela fiscalização, considerado como despesa operacional. Ademais, o procedimento adotado pela fiscalização para apuração do percentual de CON levou em consideração o universo das obras apresentadas pela COPEL, bem como a existência, conforme a argumentação e documentação da COPEL, de padrões construtivos com mais de 3 cruzetas por poste, fatos que fizeram com que fosse considerado como razoável uma média de 3 cruzetas por poste para todo o universo de obras. Cabe observar que a média usada pela fiscalização é superior à média apurada no segundo ciclo de revisão tarifária, a qual variou entre 1,6 a 1,8 cruzeta por poste. A COPEL ponderou ainda que 44% das obras que sofreram glosas referem-se à incorporação Luz para Todos e Tarniqui, que por sua própria natureza não são obras nitidamente de investimento, não cabendo a suposição que se tratavam de obras de manutenção e, portanto, não admitiram a glosa efetuada. Não admitiriam, né? A SFF considerou que tal manifestação não procede, pois não foram apresentados fatos que justificassem que as obras se referem à expansão da rede da distribuidora. A análise para apuração do componente menor deu-se do universo das obras da rede de distribuição apresentadas, independentemente da sua natureza, mas nas quais aplicam-se as regras vigentes. Portanto, obras em que não houve evidência suficiente para serem consideradas como investimento foram consideradas como despesas operacionais. E a outra diz respeito ao excesso de apropriação de pessoal próprio. No processo de fiscalização, a SFF identificou valores considerados imprudentes na apropriação dos custos com pessoal próprio, uma vez que a COPEL informou que as obras eram integralmente realizadas por terceiros. Por exemplo, em 4 das 7 novas subestações, verificou-se uma relação pessoal próprio sobre terceiros acima de 100%, chegando a 310% na SE Uvaranas. Também se identificou uma relação pessoal próprio sobre terceiros elevada nas obras de linha de transmissão, principalmente para 4 das 11 novas LTs. Nesse caso, a SFF considerou como aceitável o limite de R$ 218 mil para pessoal próprio para obras com subestação e R$ 145 para obras de linha de transmissão. Para se chegar a esses valores, a SFF considerou o custo mensal com pessoal próprio de R$ 10 mil e encargos de 82%, além de um tempo de obra regulatório de 12 meses para subestações e 8 meses para linha de transmissão. Com relação às obras de subestação, a COPEL considerou que os limites impostos deveriam ser revistos, pois o Tarniqui contratado foi parcial e não total, o que poderia ser verificado pelos editais de licitação e contratos de execução de obras. Argumenta que, assim sendo, o limite deveria ser R$ 726 mil, valor que representa a média dos custos com mão de obra própria das 10 subestações da amostra. A concessionária também questionou a relevância estatística da análise efetuada para subestações, que considerou apenas 10 ODIs de maior valor de um universo de 538. Para as obras de linha de transmissão, a COPEL afirma que realiza diversas atividades com pessoal próprio, não sendo plausível a consideração de que todas as obras de LT são integralmente realizadas por terceiro. Ademais, considerando custo padrão das atividades realizadas por pessoal próprio, a distribuidora solicita a utilização do valor de R$ 359 mil no cálculo do custo adicional de LTs. Sobre a amostra considerada, a SFF esclareceu que, dada a má qualidade das informações disponibilizadas, foi acordado com a concessionária que, como critério a ser adotado para apuração dos percentuais de componentes menores e custos adicionais para as obras de subestações e linha de transmissão, seria feita a análise das principais obras,
tensionadas conjuntamente, não cabendo questionamento posteriores quanto ao tamanho da representatividade da amostra das obras das subestações analisadas. Sobre os valores estabelecidos para as obras realizadas em regime de turnkey, a SFF afirmou que a equipe de fiscalização considerou a mão de obra própria, por exemplo, para supervisão e comissionamento, ou seja, relativas às atividades a cargo da concessionária, e tais obras foram como contratos globais, cabendo à Copel somente a atividade de supervisão e comissionamento. Desse modo, em entendimento da SFF, que os valores validados pela fiscalização para alocação dos custos de pessoal próprio, tanto para as obras de subestação como para as obras de linha de transmissão, são pertinentes. Com relação às obras de rede de distribuição, analisando-se as pastas de projetos selecionados pela fiscalização, a distribuidora disponibilizadas pela concessionária, a SFF constatou que foram apropriados custos com o pessoal próprio após a data de conclusão da obra formada na pasta. Ademais, nos casos analisados, verificou-se que, em média, estão sendo apropriados 23,28% a mais com o pessoal próprio, não atuando diretamente no processo de montagem das redes. Por fim, no caso das obras de redistribuição, a Copel solicitou a exclusão da obra mencionada na amostra por considerar que essa se mostra totalmente atípica. Tal obra refere-se à linha espessa de 39 km, ocupando vias públicas urbanas e faixas de domínio de rodovias, e teria sido acometida por uma série de impedimentos e atrasos, como a demora no licenciamento ambiental e o embargo da prefeitura de dois vizinhos. Ademais, a distribuidora pondera que o valor e o tempo de execução da obra destoa significativamente das outras mais de 69 mil obras, concluindo que essa não é representativa da população pesquisada, o que teria causado sérias distorções no resultado obtido. Quanto a essa solicitação, a SFF concluiu que o pedido não procede, visto que na análise efetuada, a mesma fez parte da amostra e não houve ponderação quanto ao tempo de execução e valor das obras. Por outro fator determinante para a fiscalização manter seu posicionamento foi a dificuldade encontrada pela Copel em apresentar todas as pastas das obras selecionadas na amostra. Então, considerando o exposto e o que consta do processo, voto por conhecer e não dar provimento ao requerimento da Companhia Paranaense de Energia, Copel, e de recálculo de sua base de remuneração, apresentando o pedido de reconsideração interposto em face da resolução homologatória 1296/2012, a qual homologou o resultado da terceira revisão tarifária periódica da distribuidora. Eu voto em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a editoria decidiu por conhecer e não dar provimento ao requerimento formulado pela Copel, mantendo, portanto, a base de remuneração homologada pela resolução 1296/2012. Próximo item.